Bom povo de Uterbok. Alguém aqui já queimou a mão no fogo? Mesmo apenas um dedo atingido pelas chamas irá atormentá-los a noite inteira, não é assim? Imaginem então, o corpo inteiro queimando. Não apenas por uma noite insônia, nem por uma semana, mas por toda a eternidade. Não devemos nos livrar do fogo, da danação, do juízo final? Esta noite, o Papa, o Vigário de Cristo, irá lhes dar um presente. Um presente que irá salvá-los desse fogo. Uma indulgência especial, ligada à construção da Igreja de São Pedro, em Roma. Onde os ossos dos apóstolos apodrecem, expostos ao vento e à chuva, profanados por animais selvagens. Atentem às palavras do Santo Padre que diz: assentem uma pedra em São Pedro e lançarão a base da salvação e da felicidade no paraíso. Como? Com esta indulgência. Quando? Esta noite. E apenas esta noite. Procurem o Senhor enquanto Ele está perto. Eis a sua salvação. Venham buscá-la. Quando uma moeda tilinta no cofre, uma alma sai do purgatório. Bom temente a Deus. Tem uma moeda para Cristo? Mãe gentil, quando chegar a hora, sua filhinha aleijada deve poder correr para Jesus. Meus sábios auxiliares estarão disponíveis para escrever seus nomes ou o nome de um ente querido, vivo ou morto, aqui. Seu passaporte para as alegrias celestiais do paraíso. Nome? Ana Thaler. Nome? Gurtan Berlepsch. Nome?